E aí galera, beleza? Aqui tá falando é o Patife. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo GTAzinho. No vídeo de hoje vamos jogar o Caça à Besta. É mais um desafio do modo livre. E ali do lado direitão tem um minutinho pra começar. E na esquerda tá falando que a besta é selecionada aleatoriamente entre os jogadores que tiverem uma chance. O que é ser a besta? Eu acho que a galera vai ter que me caçar. Então qual que é a parada? A chance de eu ser a besta é muito baixa, né? Uma pessoa só que vai ser. Então o que a gente vai tentar... A besta. Eu já sou besta. A chance de eu ser mais besta é muito baixa. Então, olha que piadinha. Então eu vou ficar por aqui perto da galera. A galera da Patifaria tá toda aqui, ó. O comando tá aqui, ó. A galera tá toda aqui, então vai ser muito louco jogar com a galera. E se vocês gostarem dessa ideia e quiserem que isso aconteça mais vezes, deixem aí nos comentários, deixem também o seu joinha, compartilhem esse vídeo, porque aí mais vezes eu posso reunir o pessoal da gangue. Assim. Olha, mano, tanta gente que é da gangue aqui, ó. Tem a galera da gangue aqui. Tá, porra, o tiro já tá comendo solto. Para, amigo, sem tiro. E vamos ver quem vai ser a besta daqui 30 segundos. Olha que da hora, a galera toda por aqui. Isso é muito legal, sério. Eita, porra, o que foi esse passou aqui, esse negócio vermelho? Ah, é meu carro. É a fumaça do meu carro? Não. Ah, não, é sinalizador. Como eu sou burro, eu tinha esquecido disso. Vamos dar tiro de sinalizador, então, vai. Cadê? Perdi. Evento? Sim, evento, Gustavo. Quando a gente tá aqui no meio assim, é evento, velho. E aí, eu é fácil lotar. Ah, galera, todo mundo jogando sinalizador no outro. Que da hora, que da hora. Olha que louco. Foi, quem é a besta? Que isso? Acabou já? Porra é essa? Caralho, eu sou a besta, cuzão! Eu sou a besta! Visite cada local de interesse. Ok, então vamos pro outro lado. Tá, pra ganhar dinheiro e RP. Visite todos os pontos de interesse pra ganhar um bônus. O que que eu faço? Eu nunca joguei, eu não sei o que é isso aqui. Eu vi essa... Nossa, que da hora, cajueira! Eu posso roubar carro? Posso, ok. Roubei um carro. Sai! Filha da puta, já morri! Não, mas eu tô imortal. Como assim? Ah, morri. Ah, eu já morri? Será que eu tenho... Ah, não, eu tenho um tempo pra fazer isso aqui. Eu posso morrer. Posso? Ou será que acabou a missão? O objetivo deles era me caçar. Ah, sério? Eu fui muito besta mesmo, viu? Ah, eu não tinha entendido. Ah, eu não tinha entendido. Eu peguei alguma coisa ainda. Ai, que merda, velho. Pô, os caras... Ah, tinha que ter uma explicação. Eu fui a besta. Caralho, na real, tipo, a bad é que isso meio que não fez um vídeo ainda. Mas eu acho que eu vou... Sabe por que eu vou terminar? Porque eu acho que muitos de vocês, assim como eu, nunca tinham visto isso, né? E foi bem divertido. Então a gente vai continuar... Eita, porra! Tá um atropelamento de busão aqui. Vamos lá, vamos contar a galera da patifaria? Cara, que da hora. Isso foi muito divertido, sério. Eu me diverti bastante fazendo esse negócio. Eu queria mais uma chance de ser a besta. Eu acho que uma vida só foi muito pouco, tá ligado? Porque, tipo, mano, fica muito difícil. A gente não tem meio que vantagem nenhuma, sabe? O cara chegou e botou uma bomba e já era. Vamos esperar o Procel, vem. Entra aqui, ó, Procel. Ele vai entrar. Boa, entrou primeiro. Vamos passar buscando a galera. Vamos passar buscando a galera. Primeira pessoa aqui pra ficar mais legal. Opa, aqui, ó. O killer vai entender também. Vem aí, ó. Veio o killer, veio. Quem é que tá com ele ali? Não tô vendo. E o Ian. Boa, Ian. Boa, killer. Entra aí, gente. Vamos lá. Tem mais gente aqui pra buscar. Aqui, ó. Pera aí. O Eduardo tá vindo. Vem, Eduardo. Vamos aí, galera. Ó, e o Gustavo Góes também tá ali. Ó, a galera da patifaria toda dando rolê. Que da hora, parceiro. Tem mais aqui? Tem mais um aqui, ó. Vem, o Patrick. Vem. Cadê ele? Vai entrar? Não, ele não quer entrar, ele tá fantasma, então tchau, Patrick. Então a gente vai continuar dando rolezinho. Eu e a patifaria, olha o busão, mano, o busão lotado de galera aí, que da hora. Eita, cuzão, essa gangue é muito zica mesmo, viu, mano. Deixa eu pegar o outro brother que tá por aqui, ó. Ô, Manfra. Vem cá. Mano, vem cá. Ele não tá vindo, por que que ele não tá vindo? Cadê? Vem, vem no carro, não, idiota. Vem, mano. Aí, ó, ele tá vindo. Manfra tá vindo. Boa. Mais um pro busão com nós. Calma, gente. Até... O outro é que nojo! É a punheta no transporte público ali, parceiro. Que horror. O cara não veio. Ô, para, gente, de atirar. O cara não veio. Ele não veio, eu não enxerguei. Mas, mano, tá a galera do busão. Que da hora, parceiro. O busão da patifaria aqui levantou. Que da hora, parceiro. No mesmo vídeo... Eu virei fera, fela sou assistido por osso, eu virei fera,
E agora, pra fechar, vamos fazer alguma coisa irada com o busão, né? Ó a galera aqui, ó. Ó todo mundo no carro, ó. O Yael, Killer Gustavo, o Bion, o piloto, pro céu, o Eduardo. Ai, que cena bonita, jovens. Vocês são muito fera, sério. Esse negócio de mundo aberto é muito legal, né, mano? Bom, pessoal, então é por aqui que a gente vai terminando esse vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Vocês já viram a arma que eu equipei, vocês já sabem que eu vou trollar a galera. Se você gostou, não esquece de avaliar, deixar o seu joinha, seu favorito e se inscrever no canal. Ai, gente, pra muito mais conteúdo, um abraço do Pati. Eu matei 1, 2, 3, 4, 5. Todo mundo que fala que eu sou ruim, eu matei o clã inteiro agora. Desculpa, é isso aí, pessoal. Muito obrigado, tamo junto, um abraço, até a próxima. E valeu!